casa novamente na área, beleza? Queria agradecer a todo mundo aí que assiste o meu canal do YouTube aí, muito obrigado. E para você ficar sabendo dos vídeos novos que eu vou gravando, é só fazer a inscrição no meu canal, beleza? Só se inscrever lá. E é o seguinte, Papai Noel, como você veio aqui, chegou mais cedo, gorro vermelho, como eu não achei o gorro vermelho, tô de chapéu azul mesmo, beleza, galera? No meu site, esse Banjo Oliver aqui, tá saindo por R$380, beleza, galera? Modelo novo, pretão aqui. Só que é o seguinte, Papai Noel chegou mais cedo, falou para me vender por 350. E eu falei para ele, vou vender então por 320 até o dia 25/12. 25/12, você quer comprar esse banjo aqui, R$320 à vista, hein, ó. Se liga no som, hein. Vamos lá então, galera, olha aí, ó. Tem mais aqui, hein? Outra promoção pra você. Novo cavaquinho da Oliver, beleza? Cavaquinho zero bala, som grave também, ó. Se liga no som. Som meio gravinho, beleza? Aí, ó. Só pra contrariar, eu não fui mais na favela. Só pra contrariar, não desfilei na portela, olha aí. É isso aí, galera, ó. Som grave, cavaquinho da marca Oliver. E adivinha quanto? Papai Noel falou pra me vender por quanto? R$200. Só que eu sou teimoso, vou vender ele pra você nesse Natal aí até o dia 25/12/2012. É isso aí, 2011, né? 2011, velho? É. 25/12/2011. Por R$170, hein, galera? R$170, cavaquinho zero bala da Oliver. Só entrar em contato comigo, entrar no meu site lá, é www.emersonbrasamusic.com.br. Ou então mandar um e-mail para mim, emersonbrasa@gmail.com. E compre minhas apostilas também. Valeu, galera. Um abraço.